Salve nação, e a treta no clássico, hein? Teve polêmica com o Luciano e treta entre Rafinha e Romero. Só não sei o que eu fiz pra alguns ali, porque os caras estavam muito pilhados hoje. Mas a gente acaba sentindo isso também, né? Fica aí até o final do vídeo que vamos te mostrar e explicar toda essa treta com todos os detalhes. Após a vitória do São Paulo pra cima do Corinthians em plena Neoquímica Arena, teve treta entre os jogadores e bate-boca entre Luciano e corintiano. Bora ver isso tudo. Se liga primeiro na entrevista do São Paulino Lucas. Acho que todo mundo sabia, né, da importância desse jogo para a torcida. Clássico é um jogo à parte, não tem retrospecto, não tem momento, é um jogo à parte. Então a gente sabia da importância para o clube, para a torcida e para a gente mesmo, né? Claro que é um tabu longo e a gente não estava nos outros jogos, né? A maioria aqui é tudo... Tá pouco tempo aqui, mas a gente acaba sentindo isso também, né? Então, caiu nas nossas mãos essa oportunidade de quebrar esse tabu e conseguimos hoje com muita dignidade, né? Fazer um bom jogo e sair com esse resultado que é muito importante para a sequência aí do campeonato e também para a nossa semana. Cara, isso aí é um grande teste ali pro coração, é. Ficar de fora é ruim demais, ainda mais quando a gente tomou o gol ali. Eu sabia que ia virar... uma bagunça ali, que eles iam tentar pressionar para tentar empatar, e é difícil, mas graças a Deus a gente segurou bem ali, a gente conseguiu consagrar com a vitória. Parabéns ao juiz, que faz tempo que um juiz não coloca os ovos em cima da mesa e expulsa um cara como expulsou hoje no primeiro tempo. Mas e as tretas, hein? Rafinha chegou a discutir com o Romero e mandou o corintiano calar a boca. Teve também a baita polêmica entre Luciano e a torcida corintiana. E após o jogo, o atacante provocou e explicou tudo que rolou com os corintianos. Bora ver. Soube envolver os atletas dele também, que estavam muito pilhados, né? E graças a Deus a gente saiu vitorioso hoje. É uma coisa que incomodava esse tal do tabu, porque pelo fato de a gente vir aqui jogar bem e não sair vitorioso. Né? Teve o jogo da Copa do Brasil, meu amigo, a gente jogou bem e perdeu. Teve o jogo que a gente empatou de 1-1 com um pênalti que não foi. Mas hoje, graças a Deus, a gente pôde sair vitorioso, glorificar o nome do Senhor e seguir que a gente não conquistou nada. Muito se fala do Luciano... pilhado, do Luciano sangue no olho, do Luciano que provoca, e hoje o Luciano acaba também causando a expulsão do Caetano, né? Isso também faz parte de uma característica que pode ser muito boa, né, Luciano? Cara, hoje, na hora que ele me abride ali, eu pensei em revidar, mas hoje eu tava tranquilão. Acho que quem tava pilhado é o jogador dele, que eu não podia dominar a bola, que já vinha pancada, já vinha chute, carrinho, agressão. Mas hoje eu tava com a cabeça tranquila, tava de boa, tava tranquilão, graças a Deus a gente saiu vitorioso. Foi essa a tua reclamação com o quarto árbitro aquela hora? Foi, os caras estavam batendo muito e na hora que ele me deu o soco ali, né, se é o Luciano de uns dias pra trás aí, não sei o que eu poderia fazer, mas graças a Deus eu tô melhorando, procurei fazer meu jogo hoje, procurei ajudar meus companheiros com movimentações, marcação, e graças a Deus deu certo. Agora é seguir. Agora é seguir e a partir de amanhã pensar na final. Você falou tantas vezes aí que eles estavam na viagem. Em função do jogo dessa partida, por ser um clássico, por peso de tudo que eles já estão carregando, sempre problema com isso, vamos ser atleta, qual pode ser o que eles estavam lá? Cara, o que eles estão passando é igual você falou. Eu não importo o que eles estão passando, só sei que, se eu não me engano, de 12 pontos eles têm 3. E a gente tem essa parcela nisso, né? Quando o adversário tá mal, a gente vai lá e ajuda nisso. Porque se fosse com nós, eles iam vir para ganhar também. Hoje a gente veio para ganhar e eu acho que piorou um pouco a situação deles, né? Mas isso é problema deles, não nosso, a gente tem que seguir trabalhando. No final rolou um sinalzinho de silêncio para a torcida ou não? Os caras cuspiram em mim ali, a torcida, mas isso aí faz parte do jogo, isso aí é provocação normal. E o pessoal, os torcedores de São Paulo estavam até brincando, né? Luciano, se você fizer um gol, chutar a bandeirinha, tomar cartão, tá liberado, não tem problema. Você queria ter tomado esse cartão também, se fosse pra marcar um gol hoje, hein?
Queria. Eu ia tomar esse cartão. Sorte deles que eu escorreguei ali na hora que eu dominei a bola dentro da área, mas tá tranquilo. Só não sei o que eu fiz pra alguns ali, porque os caras estavam muito pilhados hoje. Eu até brinquei com alguns ali que estavam muito nervosos, estavam me batendo, estavam procurando confusão. Mas hoje eu tava com a cabeça no lugar, tranquilo, e evitei isso. E teve jogador do Corinthians comentando a atitude do Luciano. Eu não tava pilhado com nada, eu tava jogando clássico. Acho que se tem alguém que... Um dos jogadores mais pilhados do Brasileirão é o Luciano, né? A gente não tem o que fazer. Mas é clássico, cara. Se tiver alguém que não tá pilhado com o clássico, acho que tá errado. Mas com ele, de modo algum. Se fosse ele, se fosse qualquer outro jogador, teria confusão da mesma maneira nos momentos que teve. Mas é o que é indiferente pra mim. O Luciano sempre foi assim, sempre foi um cara irreverente. Vou falar o quê, né? Vocês da imprensa conhecem bem ele. E pra mim não muda nada. Fosse ele, fosse qualquer outro jogador e tivesse confusão, a gente ia... Aqui é Corinthians, não tem o que fazer. Corinthians e São Paulo é isso, é clássico, e tava pilhado com o clássico, mas não com ele em momento algum, até porque não, pra mim é indiferente, não fede nem cheira. Até o presidente são paulino falou com a imprensa após a quebra de tabu do tricolor. O futebol, ele tem nuances, né? Eu me lembro que os jogos que nós fizemos aqui, nós chegamos perto de vitórias e não conseguimos. O futebol, ele, como diz o Muricy, a bola pune às vezes. E nós tivemos também alguma intercorrência em alguns jogos, onde alguns jogadores do Corinthians, um jogador jogou, teve um passe de vôlei dentro da área. Mas isso não é choro de arbitragem, mas foi um fato. E hoje o São Paulo jogou, fez o jogo que tinha que fazer, respeitando o adversário, jogando, tendo a bola no pé. E nós conseguimos quebrar esse tabu. O tabu é para ser quebrado com respeito ao adversário. Nós respeitamos demais a camisa do Corinthians. Nós temos que respeitar o adversário, e o Corinthians também é muito grande. E acho que a torcida do São Paulo merecia. E quis o destino da nossa gestão também quebrar esse tabu. Tantos tentaram e nós conseguimos. Foi bom, vai ficar na história também esse jogo. Estava falando para eles aqui que teve sim, teve um adicional que foi discutido antes, mas é algo interno, que é uma bonificação, porque esse tabu não é que tem uma importância brutal, né? Mas é um marco na história, acho que 10 anos, né? Que nós não conseguimos aqui ganhar, e o torcedor merecia isso, e os jogadores merecem, eles se dedicaram muito, estão treinando em alta performance, então, uma bonificação sempre é boa. E aí, nação, o que vocês acharam da provocação do Luciano, hein? O ex-corintiano, sempre que joga na Neoquímica Arena, dá bastante polêmica com seu ex-time. Bora botar fogo na discussão. Eu quero muito saber o que você acha desse tipo de provocação através dos comentários aqui embaixo desse vídeo. Mas antes de você opinar, só não esqueça de se inscrever no nosso canal, hein? Ativar o sininho e deixar muito, mas muito like nesse vídeo. Valeu, até a próxima!